Ah, eu acho que começamos, hein? Eu acho que começamos aqui no Isso Entretenimento. Agora eu vou apresentar um convidado. Eu não diria que eu vou apresentar, esse cara dispensa apresentações. Ele já é um velho conhecido aqui. É um cara que eu mora no meu coração e ele tem conteúdo para falar. Lucas Moraes, muito obrigado por mais uma vez estar aqui. E eu já vou começar te bombardeando, tá? Depois da sua apresentação, ok? Eu já quero dizer o porquê que você acha que as bandas e artistas do Rock in Rio não combinam com o nome do evento. Você está sendo injusto? Como você está, Lucas? Boa noite, galera. Primeiramente, tô bem, graças a Deus. Então, eu resolvi trazer esse tema meio assim que, entre aspas, polêmico, até porque a gente tem visto aí recentemente nas últimas edições do Rock in Rio, né? Na minha concepção, artistas que não convém com o próprio nome do evento, né? Por exemplo, o Rock in Rio. Na minha concepção, deveria ter apenas aqueles artistas que carreguem o nome do evento nesse sentido, né? E não fazer do evento, né, em si um local, um ambiente que se apresente qualquer artista de qualquer gênero. Por exemplo, funk, sertanejo, essas coisas, né? É óbvio que o Brasil é um país de cultura, né? Tem diferentes estilos musicais, entre o rock, rap e afins. Então, assim, creio que o Rock in Rio específico deveria ter apenas opinião própria minha, também discordo dos outros, que bandas, nomes que carreguem o nome do próprio evento. Olha só que legal, cara, o seu ponto de vista. Eu trago no meu podcast, tento pelo menos, pessoas com diferentes pontos de vistas. Eu concordo em partes contigo, discordo em partes também, porque eu acho que tudo é business, por exemplo, o dinheiro fala em primeiro lugar, né? Mas, na sua opinião, tem algum momento que você percebeu que eles estavam mudando a filosofia do evento? E por que você acha assim que houve essa mudança de pensamento, esse desvio, né? Por que você acha na sua visão? Eu creio que assim, como por exemplo, nas últimas edições, eu não cheguei a ver. Eu vou ser sincero com você, eu não cheguei a ver, mas eu já cheguei a procurar. Nas últimas edições, a gente já teve a apresentação de axé, coisa que é totalmente fora do padrão de um evento grandioso como esse. Né? E tipo assim, não sei se você está no nosso grupo da Sendo Rock, a gente já teve um debate a respeito disso, né? A respeito disso, de que já tiveram bandas e artistas logo lá nos primórdios do Rock in Rio, né? Como em Mato Grosso, né? Diva Trio, enfim. Então, há uma mescla cultura da apresentação da MPB, que é a música popular brasileira, certo? Dentro desse evento. Mas, de uns anos para cá, o evento vem se tornando talvez mais indecente. Entre aspas, por exemplo, eu não gosto de punk. E eu não concordo que uma apresentação, digamos assim, desse gênero esteja de acordo com o nome do evento, entendeu? Porque, por exemplo, em cada canto desse, ou seja, cada estado, há um certo tipo de local para que se haja apresentações desse gênero. Seja boate, casa de festa, enfim. Sim. Mas eu não acho coerente trazer artistas que
trabalhem nesse ramo para um evento que é totalmente contrário àquilo que prega. Ah, sim, e eu concordo, porque esses estilos, por exemplo, já tem muita reverberação em muitos outros festivais. Sertanejo, por exemplo, o que nós mais vemos é eventos, festivais com sertanejo. Tem muita demanda? Tem, ok, então fique para esses eventos, né? Vamos deixar o Rock in Rio como um produto nosso. Mas uma coisa muito interessante que você também trouxe à tona é o desgosto pelo Rio de Janeiro atualmente, e assim, não tem como negar. É, não tem como negar porque o Rio de Janeiro é o cartão postal brasileiro, lindo, realmente, é uma bênção ter o Rio de Janeiro. Porém, eu não sei se a administração, não sei se existe alguma dúvida sobre isso, que a administração do Rio não tem sido uma das melhores. Juntando todo esse cenário, todo esse contexto, há realmente um desgosto pelo Rio atualmente, infelizmente, não é? Pesquisando a fundo essas questões de apresentações, de edições do Rock in Rio, inclusive pesquisar no YouTube, que teve uma edição do Rock in Rio, o nome em si, aqui em Manaus. Isso lá em meados de 2015 ou foi 2016, eu não estou lembrado. Inclusive, se pegaram flutuante, fizeram tudo isso no flutuante. Que a gente chama de que, como vocês podem entender, casa submersa sobre a água, né? Pegaram esse flutuante e, como diz, decoraram ele tudinho com, como diz, com as temáticas da floresta amazônica, inclusive, como eu já venho rebatendo, quem apresentou esse evento foi até, se eu não me engano, Ivete Sangalo e uma orquestra. Teve a Orquestra Sinfônica daqui de Manaus e uma orquestra que veio de fora, se eu não me engano, foi Rio de Janeiro ou foi São Paulo. Mas veio uma equipe toda do Rio de Janeiro para fazer a pesquisa, fazer a sondagem, enfim. Cara, não sabia disso. Eu tentei digitar aqui para não te interromper, mas eu não consegui. Mas eu não sabia dessa edição do Rock in Rio. Cara, você trouxe aí uma coisa que eu não sabia realmente, né? Eu também não sabia. Como eu estou te falando, eu vim pesquisar isso aí, saber se realmente, porque como eu sempre falo para a maioria dos amigos, né? Inclusive você, a maioria do pessoal que está lá no grupo, né? Por exemplo, para um artista de grande renome, seja do meio secular ou do meio cristão, fazer um evento de grande porte aqui em Manaus, a logística, ela demanda muito, né? Até porque nós dependemos apenas de dois meios de transporte. Ou por estrada, já, ou por avião aéreo ou por barco. Por estrada é meio complicado de se chegar aqui, a não ser que o cara invista, né, em um transporte rodoviário e enfim, mas para chegar por estrada por aqui é uma demanda muito grande. Assim como o aéreo, que também o cara, se ele quiser, só se tiver na vontade muito louca, como eu escrevi no grupo uma vez. O cara tiver na vontade muito louca de querer gravar, fazer algum show aqui. Assim como é o caso da Ivete Sangalo. Ela quer fazer uma turnê começando por aqui, pelo Amazonas, terminando não sei aonde, não cheguei a pesquisar, para mim não me interessa, né, saber. Mas, por exemplo, vou te dizer o valor do ingresso. O valor do ingresso vai de R$ 50, que é o valor mais simples, a R$ 2.500. Olha, cara, isso é muito interessante. Nossa vida, o contexto, isso eu não esperava você trazer à tona. E você colocou em pauta aqui o desgosto pelo Rio atualmente. Você falou de Manaus, né, que é o contexto que você vive, que você está inserido, e as diferenças para o Rio de Janeiro. Quais que você acha assim que te dá
Na sua visão, quais são as principais diferenças para o Rio de Janeiro, que te dá um certo desgosto pelo evento? O Rock in Rio, no contexto que você está falando? Isso. Eu creio que como entrou em decadência esse evento, eu creio que, assim, eles deveriam voltar às suas origens. Tipo, já teve aí a apresentação do Rock in Rio, que teve Linkin Park, já teve System of a Down, já teve Iron Maiden, inclusive Iron Maiden já veio pra cá, já veio Scorpion, já veio Kiss, Guns N' Roses também já veio, entendeu? Então, assim, eu acho que eles deveriam voltar às suas origens. Será que eu acho que a produtora não pensa? Pô, será que não? O que o público que compra esses ingressos na produtora em si, né, do evento? Até porque é uma produtora de grande renome, que eu não sei, eu não conheço, né, acho que você talvez deva conhecer, eu não sei, né, mas, assim, para mim, eu acho que deveria, num dia, não sei o que passa na cabeça da produtora, voltar a ter as suas origens, né? Eu entendi. Olha, eu acho que grande parte desse público também é feito de influencers, tiktokers que compram esse ingresso, que se sujeitam a isso, e passa também por um desinteresse do público, que às vezes passa uma hora numa roda gigante e perde metade dos shows. É, eu acho que tem todo o contexto da internet, as pessoas estão mais interessadas às vezes, em gravar. Eu não quero parecer um velho ranzinho, mas as pessoas estão mais interessadas em gravar do que assistir o show, do que o que está acontecendo no palco. Você falou uma coisa bem interessante agora, a respeito das pessoas, né? Inclusive eu me encaixo nesse negócio, né, de irem para shows e, em vez de curtirem, estar lá gravando, né? É um mal que acomete a todos nós, não precisa ter vergonha, tá? Não sei se você já fez isso, né? Mas, assim, eu gravo alguns takes, pô, vou ficar com o celular o tempo todo ali na mão, né? Pô, quero curtir o evento em si, né? Mas eu acho que o grande defeito dessa geração de hoje em dia é fazer isso, né? De, às vezes, até no show gospel, entre aspas, queira se dizer, pessoas fazem isso. Sim. E no meio circular também, entendeu? E, assim, o que você acha que a gente deve esperar das próximas edições? Eu acho que, para não terminar de uma maneira tão pessimista nesse tema, o que esperar das próximas edições e o que você gostaria que fosse? Por exemplo, eu, infelizmente, não vejo uma volta, vamos dizer, às origens. Eu acho que eles vão seguir tendências. Sinceramente, eu não consigo ser otimista nesse caso, mas tem o que eu gostaria que eu fosse, que é um evento que unisse mais todas as tribos, pelo menos, né? Se realmente a gente vai colocar diversidade dos estilos, que unisse mais todas as tribos. Então, o que que você espera e o que que você gostaria que fosse as próximas edições do Rock in Rio? Eu espero, assim, que como a gente vê, o Rock in Rio, ele é um evento de mesclagem de estilos, agora como está ficando, né? Como eu sempre tenho em mente, eu não tenho mais, como diz, prazer em assistir o Rock in Rio, até porque, como diz, para mim já deu desgosto de ver isso, que antes era transmitido em rede nacional, hoje em dia eu já não sei mais como é que está. Mas, assim, o que eu espero é que, como você já teve a sua opinião, né, mas eu espero, assim, que um dia eles ponham a mão na consciência e pensem no que estão fazendo, né, o que faz realmente para pagar o nome do Rock in Rio, né, porque, assim, eu pesquisei, não a fundo, pesquisei apenas bandas que se apresentaram, as bandas de artistas que se apresentaram no início do evento lá, se eu não me engano, a primeira edição foi em 87 ou foi em 89? 85. É, 85. Primeira edição que teve o Queen e tudo mais.
Então, assim, poderiam trazer artistas, similares que carreguem o nome, poderiam, mas eu não sei o que de fato passa na produtores que hoje em dia só querem trazer artistas que não convêm, com um nome coerente da vida. Vamos então no lançamento da semana, porque esse podcast ele é variado, variadíssimo. E eu coloquei dois lançamentos do cinema, porque eu sei que você vai trazer dois lançamentos de música. Então, eu já gostaria já de falar os meus. Vamos colocar aqui. Planeta dos Macacos. Eu não sei se você gosta dessa trilogia, dessa franquia de filmes. Só sei que quinta-feira vai estrear um novo filme, dia 9 de maio. E eu estou muito ansioso, porque ele traz muitas memórias afetivas comigo. Eles estão retomando muito da estética do primeiro filme lá dos anos 60, o que me interessou bastante. Nesse novo contexto, se passa 300 anos depois do último filme de 2017, que foi muito bom, e mostra ali os seres humanos tentando conviver com os macacos, e assim, é muito legal, na minha opinião. Não sei se essa franquia tem algo a trazer ainda, porém, eu acho muito legal. E a segunda dica é dos Beatles. Eu sei que é um documentário já velho, né? Já saiu faz um tempo. Mas o documentário deles, o Let It Be, por exemplo, vai chegar no Disney Plus amanhã, cara. E, assim, para mim, mesmo um cara que não é fã de música, vamos colocar um cara que ele só se interessa por, sei lá, carros, mas Beatles faz parte da cultura pop, eu acho, na minha opinião. O que que você acha? Eu sou um tipo de pessoa assim que, nesse quesito de filme, eu sou três tipos de gênero: ação, comédia ou guerra. Entendeu? São esses três tipos de gênero que eu assisto. Cara, Planeta dos Macacos tem muito a ver com guerra também. É muito interessante a história, cara. Há uns roteiros mais fortes, outros mais controversos, vamos dizer assim, mas eu acho que é um lançamento que vale a pena ver no cinema. Assim, eu gosto de ver explosão, carro explodindo, pessoas voando. Gosto da ação de verdade. Ação, entendeu? Cinema raiz. Igual o Velozes Furiosos que mandaram o carro pro espaço. Aí já é muita mentira. Mas o que deu de gente nesse último Velozes Furiosos, vou te falar, cara, não esperava. E o que você tem de lançamentos? Que nos traz de lançamentos musicais para, vamos ver, colocar uma melodia linda no nosso final de semana, no nosso meio de semana mesmo, não importa. Bom, vamos aí. No início do mês de maio, lançou a banda P.O.D., lançou depois de vários anos, desde o seu último álbum, que é o EP Viridis. Na verdade, é um EP com, deixa eu ver aqui, com... EP não, é um CD, né? Que EP às vezes é 5, 6 músicas, é um É álbum um com álbum 11 músicas. cheio esse. É um álbum com 11 músicas, né? Eu não cheguei a ouvir todas ainda, né? Mas, assim, que me surpreendeu, né? Tem ali Drop e várias outras músicas, né? A Afraid to Die é o, como diz, é o single máximo desse álbum, né? E me remeteu muito, digamos assim, aos álbuns, alguns álbuns do início da carreira do Pili, como Satélite, e o Fundamental, e Fundamental Elements of Soul. Entendeu? Me Poxa, que remeteu foda. muito esse álbum. Muito legal, cara. Nossa, Por causa Pio. E do estilo do álbum, sim. qual Como seria o é? outro lançamento? Ah, outro lançamento, mano. Ninguém pode esperar. O disco do Ao Vivo da Umantu, que saiu ontem. Ainda que saiu hoje, dia 7. Dia 7 do 5 em todas as plataformas digitais de streaming aí. E amanhã, se eu não me engano, vai sair com cada música do DVD, né? DVD. Manos Tu. Né? Eu tive a oportunidade de vê-lo no cinema. Né? Foi uma experiência assim, única. Apesar do G3 nunca ter entrado nesse meio ramo, mas é a primeira banda de rock cristão que eu vejo que teve essa ampla divulgação, né? No quesito das duas turnês, né? Eu creio que assim a segunda turnê não foi muito bem amplamente divulgada, né? Porque foram algumas capitais somente, né? No quesito da em comparação com a Manos Tutu, né?
Mas assim, eu tô feliz de ver o que a banda, né, vem trazendo de novidades, né, e vamos que vamos. O álbum tá aí para ser ouvido, para curtir. Né, excelente qualidade. Tá bonitão, já andei dando uma conferida, rapaz, a qualidade do som, não poderia esperar menos. Assim como não esperaria menos de você, Lucas Moraes, sempre muito gentil, muito solícito, o administrador do Club of Rock, olha que chique. Muito obrigado, Lucas, você sabe que nesse podcast você sempre tem um espaço. Um grande abraço, e aí, a gente se vê aí nos próximos episódios, o que você acha? Positivo. Estamos sempre aí, com parceria. Muito obrigado. E até mais! Positivo.